Olá, amigo da TV Sete Lagoas, estamos de volta diretamente do Clube Náutico, desta vez na quarta-feira à noite, né? Estamos aqui já preparados para mais um jogão de bola. Você vai conferir conosco o início da categoria sênior no campeonato oficial do Clube Náutico. Você vendo aí já as equipes em campo, você vê uma equipe de amarelo e verde, né? Cores do Brasil, e a outra de verde e azul. As equipes são Point Car, Ecobir e do outro lado, Tecelagem Sete Lagoas. É um jogão de bola, promete grandes emoções e você vai conferir já nesta quarta-feira conosco. Um abraço para você também que assiste a gente nas reprises. Vamos estar aí com você, sempre, sempre levando o melhor do futebol aqui no Clube Náutico e agora também fazendo no meio de semana, né? Especialmente porque no domingo não teremos o jogo, né? Tá lá o Luiz Cláudio, apita o juiz, começa o jogo. Já vai tocando a bola aqui no Clube Náutico. Você conferindo os primeiros momentos. Tá aí. Primeiro lateral do jogo, vai lá a equipe da Ecobir. Tocando a bola ali pelo meio do campo. Um pouco mais pela esquerda, dominou, tocou um pouco mais atrás. Vai de pé em pé já desde o início do jogo, né? Um toque de bola bonito. Pessoal aí, né, da categoria sênior, meia idade e logicamente com uma condição física ainda boa, né? São pessoas que cuidam da sua saúde e realmente praticam sempre o esporte aqui no Clube Náutico, onde acontece o melhor do futebol amador de Sete Lagoas. Não esquecendo que nesta partida teremos aí o Margarida como árbitro do jogo. Vai tocando a bola a equipe da Tecelagem Sete Lagoas. Desce aqui pela direita o Aguinaldo. Já tocou a bola, deslocou. Tentava lá o Aguinaldo, recuperação ali ainda. A equipe da Tecelagem Sete Lagoas. Esse é o Marcílio, lateral direito. Tocou um pouco mais para frente, tocou com o Marcelo. Chegou o zagueirão, colocando para fora. É, parece que apenas tiro de meta ali, vai sair o goleiro. Diego de Paula já se jogou lá pela direita. São as emoções do campeonato oficial do Clube Náutico, que você assiste com exclusividade aqui na TV Sete Lagoas. Domínio do Alberto dos Reis. Tá ali na proteção ainda o Alberto. Tocou pelo meio. Já dominou o Lino. Esse é o Lino Emanuel. Desce aí a equipe Point Car. Ecobier. A bola foi muito forte. Apenas lateral. É a TV Sete Lagoas, canal 13 da NET. Com você aqui direto do Clube Náutico. Vai tocando a bola aqui pela direita. Chegou ali o zagueiro, tocou um pouco mais pelo meio do campo, já inverteu a jogada lá pela esquerda. A equipe de amarelo parecendo a equipe do Brasil, né? Dá até gosto de ver. Deixou a bola passar. Isso, Neguinho! Esse é o Neguinho Marcelo. Boa finta ali, o camisa 10, o Jânio. A sobra ainda do Jânio. Chegou o zagueiro na proteção. Melhor para a zaga do Point Car. Ganha mais um lateral, a Tecelagem Sete Lagoas. Olha o toque de bola, tentava mais um ataque, recuperação da defesa. Já sai jogando a equipe do Point Car.
Nossas transmissões têm um oferecimento de Cortinas Carnot, Apollo Agência de Emprego. Não, meu pão foi! Ganhou um escanteio aqui a equipe da Ponte K. Vai a segunda bola, Jane. Vai se preparando para a batida, vai lançar na área. Ataque perigoso, ataque já início do primeiro tempo. São as emoções para você nesta quarta-feira, direto do Clube Náutico. Chuveiro na área, melhor para o zagueiro, a sobra ainda do Ponte K. Pode sair a batida de longe, bateu para cima o Luiz Carlos. Desce agora, mais uma vez, a equipe Tecelagem Sete Lagoas com o Janinho. Já dominou o Paulo, tocou lá pela esquerda. Tirou mais uma lá, a zaga do Ponte K. Chegou e chegou com falta, preferiu ganhar a falta ali o Lino. Já sai jogando, tentando mais um ataque. Tocou lá o Marcos, tocou pela direita. Esse é o Geraldo. Melhor para o Leonardo. Aguinaldo. Tenta lá na pressão roubar a bola o Lino. Sai tocando aí a equipe Tecelagem Sete Lagoas. Nossa transmissão com apoio exclusivo Cortinas Carnot, Apollo Agência de Empregos, Lourdinha Turismo e Prominas Propaganda. Abraço também para você que está conosco. Esquecendo também do apoio que está entrando conosco também. O Fio Elétrico. Desce pela esquerda a equipe Tecelagem Sete Lagoas. Vai bem no jogo até o momento. Pode chuveirar na área, preferiu o toque, chegou a zaga. A recuperação ainda é do ataque com o Marcílio. Esse é o Jânio. Tocou um pouco mais aqui à direita com o Marcelo Leandro. Cruzamento. A cabeçada do zagueiro, tirando ali o perigo. Vai tocando mais uma vez o ataque aqui. A recuperação agora é do Ponte K Ecobia. Sobra do ataque da Tecelagem. Geraldo. Toque pela direita, tocou curtinho aqui com o Marcílio. Vai tentar o contra-ataque a equipe do Ponte K. Dominou o Weber. Chegou lá colocando para lateral o zagueirão. Na proteção. Já cobrou rápido lá o Weber. Tentando seu ataque a equipe do Ecobia, vai lá de pé em pé, jogada feia ali do zagueirão, a sobra do Ecobia, vai bater, preferiu limpar, chegou o zagueiro, chegou, em cima o juiz está falando que não aconteceu nada, hein? O pessoal está chiando, está pedindo pênalti, juizão, Margarida estava em cima ali, ó, em cima do lance, disse que não foi nada, é apenas tiro de meta para o goleirão. Vai tocando mais uma vez aqui pelo meio do campo. Tocou errado. Melhor para a zaga do Ecobia. Jogou para a lateral. Vai lá o Marcílio. Já bateu rápido. Melhor para o zagueiro. Emoções para você da Copa Oficial aqui no Clube Náutico. É o Campeonato Amador mais famoso de Sete Lagoas, né? Aqui no Clube Náutico, para você ter uma ideia, nesta época do ano, passam aqui nos três campos do Clube Náutico um número aproximado de 850 jogadores. São na faixa de 850 atletas, desde jovem até a categoria Master, que fazem a prática do futebol, batem aquela bolinha e depois vão para aquela grande confraternização. Tentava descer a equipe da Tecelagem Sete Lagoas, recuperação. Ei, verde bola agora, vem!
É apenas lateral. Vai lá o Geraldo Sérgio. Domínio de bola, passou o pé em cima dela. Tocou um pouco mais à direita, passou agora o pé em cima, a recuperação da tecelagem Sete Lagoas. Lino, aí. Esse é o Lino. Lançou para o Luiz Cláudio, já dominou, chegou o zagueirão na proteção, melhor para o zagueiro, saiu com a bola, tranquilo, vai tentar ligar aí um ataque. Volta, Dorval! Volta, Dorval! Alberto já tocou. Inverteu o jogo para lá. Voltou para cá. Chegou mais uma vez o Alberto. Tentava lá o centroavante. Melhor para a zaga mais uma vez. Tira mais um perigo de ataque ali da equipe Ponte Car. Agora a bola vai lá pelo lado esquerdo. Vai tentar mais um ataque. Tocou errado. Sai jogando aqui pelo meio. Este é o Lino. Luiz Cláudio já dominou. Boa bola ali do camisa 7. Esse é o Marcelo. Kleber. Boa bola do Jânio, hein? Tocou lá pela esquerda. Tocou em profundidade, vai fazer a finta. Dois em cima dele, melhor para a zaga. Tira mais um perigo a equipe Ponte Car. TV Sete Lagoas, canal 13 da NET. Cada dia com você, melhorando um pouquinho a sua programação. Sempre com novidades. E agora a gente trazendo para você os jogos aqui do Náutico. Sempre que acontece, você já vê imediatamente, né? Hoje estamos aqui em uma plena quarta-feira, né? Hoje que é dia de futebol nacional também, né? Você também participa, além do futebol nacional, também com a possibilidade de assistir o jogo aqui diretamente do Colosso Campestre. Desta vez, o início da categoria sênior, tão esperada. A categoria sênior, este ano, teve uma pequena modificação. Cada time, né, montado, né, tem os seus 11 jogadores indicados pelo time e o restante é pelo sorteio. Desce a Ponte Car com o Lino. Chegou o zagueirão. O Geraldo ficou com a bola e já saiu tocando lá pela esquerda. Emoção do futebol para você, direto do Clube Náutico. Tocou mais uma lá, perigo de ataque. A sobra, pode fazer o primeiro. Tocou errado. Tocou muito mal, hein? Chutou muito mal. O Marcílio tinha grande chance do jogo neste primeiro tempo e chutou muito mal. Futebol é assim, né? As oportunidades são poucas, você tem que convertê-las. Senão, perde a chance e pode tomar um gol aí e complicar tudo. Tenta mais um ataque agora a equipe Ponte Car. Vai lá pela direita, já tocou, recebeu, carregou. Encostou alguém, melhor para a zaga, já tocou para fora, tirando o perigo ali da zaga das tecelagem Sete Lagoas. Vai descendo a equipe Ponte Car. Tocou errado, recuperação da zaga. Esse é o Jânio, já dominou, carregou, lançou para o Luiz Cláudio, melhor para o zagueiro, matou no peito e saiu jogando. TV Sete Lagoas, canal 13 da NET, com você direto do Náutico. E olha só, grande novidade, hein? Vem aí na outra semana, né? No dia, se não me engano, dia 17. Vai ser a inauguração, né? A grande inauguração da piscina coberta do Clube Náutico. Piscina térmica. É uma grande conquista do associado do Clube Náutico, a diretoria trazendo aí mais esta novidade, uma construção maravilhosa, o pessoal estava com muita expectativa e o clube vai fazer uma grande festa, né? Pendão já me falou hoje que quer
todo mundo feliz aí na inauguração da nova piscina do Clube Náutico. Vale a pena você também conhecer, você conferir. Realmente, o clube muda muito a sua estrutura com essa piscina térmica. Prendeu, prendeu. Tá ali no chão, caído o jogador, chega lá a assistência. Vamos ver quem que vai, né, dar assistência ali, ver se ele consegue jogar. Realmente, tá caído, deixa eu ver quem que é. Aqui não dá pra mim ver, né, mas parece que a coisa não foi boa, não. Tá me parecendo lá o Alberto, né? É o Alberto, sim. Tá dizendo que não vai dar pra ele, não. Tá aí, ó. Não vai dar pra ele, não. Vai sair. Caiu de mau jeito ali. E hoje aqui no Náutico tá um clima assim ameno, né? Não tá muito quente e nem muito frio, né? Vai entrando então agora o camisa número 11. E o Alberto tá saindo, né? Agora entra o Geraldo no lugar do Alberto, porque não deu mais para ele. E o Figa já tá baqueado. O Alberto ficou tomando todas, né? Então não dá para aguentar muito tempo, não, viu? Vai lá o Leandro. Tocou pela esquerda. Domínio de bola, vai chover lá na área. Cruzamento bom, chegou o goleirão. Segurou a pelota. O Diego já saiu jogando. Olha a sobra boa aqui. Um ataque, tocou errado, né? Tocou errado ali. Poderia ser uma oportunidade enorme. E o Weber tocou errado. Perdeu uma grande oportunidade. O ataque da Ponte Car. Ponte Car é o time do Luiz Cláudio, né? Ele que participou ativamente. Olha lá. Tá ele lá brigando pela bola. Ponte Car não, é o Tecelagem Sete Lagoas. Desce mais uma vez, Ponte Car, lançamento pela esquerda, chegou bem o zagueirão, saiu com ela por aqui o Dorival. Sobra ainda do Ponte Car. Paulo tocou, fez o domínio de novo com o Paulo. Fez a finta, vai bater, bateu bem, segura lá o goleirão Thiago. E sai jogando, jogando aqui pela direita. Boa bola, desce agora mais um ataque da Tecelagem Sete Lagoas. Com o Marcelo, dois em cima dele. Chegou melhor para o zagueiro, colocou para fora. Bateu em cima do atacante ali. E acabou que o Ponte Car leva vantagem aí do arremesso de mão. Bola em jogo. É a TV Sete Lagoas, direto do Clube Náutico com você. Em mais um jogão de bola. São as emoções do Campeonato Amador de Sete Lagoas aqui no Clube Náutico. Futebol amador que cresce a cada dia. Você sempre, sempre acompanhando conosco. Estaremos com você aí até dezembro. Vai tocando a bola a equipe Tecelagem Sete Lagoas. Ô, Bim, tá passando, é Bim. Continua ajudando aqui, ó. Dominou o Marcelo, dois em cima dele. Vai tocar pela direita. Bom toque de bola. Dominou o Marcílio. Passou pelo primeiro, a batida. Bateu no travessão. Sobrou e bateu fraco. O Luiz Cláudio. Recuperação aí da zaga do Ponte Car. Esse é o Geraldo. Vai lá pela direita, tentou um chapéu. Recuperação aqui da equipe Tecelagem Sete Lagoas, que sai jogando pela esquerda mais uma vez, tentando mais um ataque. Até o momento, 0-0 aqui no Clube Náutico. São 15 minutos aproximadamente. E tá trocando aqui, tá entrando agora o camisa 9, Luciano. Saiu
Weber, número 7. Na equipe do Point Car. O pessoal troca, né? Ele sai, volta. Fica aquele troca-troca, né? Realmente, futebol com a idade um pouco avançada, nem todo mundo aguenta ficar o tempo todo dentro de campo. Desce mais uma vez. O Marcílio aqui pela direita. Dominou, voltou com o Marcílio. Vai com chuveirar na área. Cruzamento bom, chegou o zagueirão, meteu a cabeça na bola. Recuperação da zaga do Point Car. Sai jogando, vai tentar um contra-ataque. Bola lançada, estava impedido o centroavante. Bandeira marcou e o juiz confirmou. Essa é a zaga agora. A tecelagem em Sete Lagoas. Geraldo Sérgio. Recuperação da equipe Point Car. A briga aqui com o Luciano, melhor para equipe Point Car. Sai jogando lá com o goleiro. O Diego também vem participar da jogada. Roubada de bola do camisa 7, o Kleber. Tocou curtinho pela direita. Retornou a bola. Tirou o zagueiro. É aquela disputa, né? Chegou com falta agora. Tá marcando ali o juiz. A falta a favor da tecelagem Sete Lagoas. E tá aí, ó, trocando novamente. Tá saindo o centroavante. Ele que tem a camisa 20. Tá retornando aí o Geraldo Estáquio. A bola é do Point Car. Vai tentar um contra-ataque aqui pela esquerda. Carregou. Boa bola aqui pela esquerda. Vai chuveirar na área. Apenas tocou com o Marcos. Passou pelo primeiro. Toque ali. Tentava o atacante pela esquerda. Esse é o Dirceu Lopes. Perdeu a bola. A bola agora já é do tecelagem Sete Lagoas. Ô, Luciano! O bate e rebate ali. Juizão tá dando falta. Vai tocando aqui. A equipe tecelagem Sete Lagoas fez a inversão lá pela esquerda. É o campeonato oficial do Clube Náutico para você na tela do canal 13. Oferecimento Cortinas Carnot. Pensou Cortinas, pensou Carnot. Móveis de todos os estilos com melhor preço e a melhor condição de pagamento. Telefone 3772-1559. Isso mesmo, três lojas em Sete Lagoas para melhor servi-lo. Não deixe de conferir todas as novidades lá da Cortina Carnot. Dá uma passada, conversa com o Carnot, mestre Carnot Guedes. Segue lá a equipe da tecelagem Sete Lagoas. Toque de bola para ninguém. Recuperação da defesa. Lateral aqui pela esquerda, vai lá o camisa 16. Recuperação do Point Car. Marcos saiu de 2. Acabou perdendo a bola. Mais uma roubada de bola da equipe do Point Car. Aguinaldo tocou lá com o Wellington. Esse é o Dirceu Lopes. Não, não é o Dirceu Lopes, não. Seu Dorval. Seu Lopes é o camisa número 6. Desce pela direita a equipe do Point Car. Pode sair o primeiro gol. Espanou lá o Rogério Silva, colocando para lateral. Oh!
TV Sete Lagoas, direto do Clube Náutico, mostrando para você as emoções do campeonato oficial. Já temos aí cerca de 22 minutos de jogo e você conferindo as emoções do campeonato oficial. É o futebol amador direto do Náutico. Ataque sem perigo nenhum. Recuperação ainda do Ponte Cá. Chutou forte, chutou em cima da zaga. Ganha mais um lateral. Vai tentando aí o seu primeiro gol. Até o momento 0 a 0. Vai impactando as duas equipes. Tenta descer agora pela esquerda. Tentar um contra-ataque. A equipe é do Ponte Cá. Inversão pelo meio. Furou ali o zagueiro. Recuperação de bola do Ponte Cá. Vai tentar agora o seu ataque. Esse sim foi o Dirceu Lopes. Luiz Cláudio. Vai no toque de bola a equipe do Ponte Cá. Luciano. Tocou um pouco mais para frente. Vai indo a equipe do Ponte Cá. Vai tocar pela esquerda para o Dirceu. Tocou muito mal a recuperação da zaga. Vai sair aqui agora. Julgando, saiu julgando nada. Deu um presente aqui pro ataque. Vai lá o Dirceu Lopes pela esquerda, já dominou. Lançou na área. Chegou a zaga tirando de cabeça. A sobra melhor para a equipe Tecelagem Sete Lagoas, que vai tentar um contra-ataque. Esse é o Marcelo, vai pela direita, já dominou. Tentou passar o pé em cima da bola, tocou errado, tocou mal, desperdiçou a oportunidade de um grande ataque. Sobra agora com camisa número 6, o Rodrigo. Tocou também errado. Que tanto de toque errado, hein? Recuperação lá pela direita com o Dorval. Tocou um pouco mais atrás. Tentou sair jogando pela direita. Vai lá o zagueirão, colocou para o mato, afinal de contas, o jogo é de campeonato, né? O Leonardo botou para fora, tirou o perigo, não quis saber de brinquedo por ali na zaga da Tecelagem Sete Lagoas. Campeonato oficial do Clube Náutico, está fazendo aqui mais uma troca. Está entrando agora o camisa número 16, o Luciano. Está trocando também. Entrando os... novamente, o camisa número 5 na equipe da Tecelagem Sete Lagoas. Realmente o número 5 da Tecelagem Sete Lagoas. Não me passaram aqui o número dele, né? Desce com perigo. Cruzamento para ninguém. Diego apenas observou, né? Deixou a bola sair, apenas tiro de meta. Aqui no Náutico, no primeiro jogo, acontece o seguinte. Só para você que é o telespectador entender, os jogadores têm que chegar, têm que assinar a sua ficha, deixar ali os seus dados corretos, conferir tudo e também assinar aí a súmula, né? Ele tem que fazer a assinatura. A partir daí, é que o clube vai definir realmente, né? E vai colocar até no seu site, você pode conferir no site do Clube Náutico, o nome da equipe e... respectivamente o nome dos jogadores com o número da sua camisa, né? Então acontece isso, né? Esse é o primeiro jogo deles, né? Estão estreando hoje e por isso que alguns chegam até um pouco mais tarde, tem aquela 9 horas, né? Tem uns que tem que trabalhar, tem outros que tem um problema de condução e acaba que chegam um pouco mais tarde e só deixam para assinar a hora que, né, realmente chegam aqui no campo. É realmente um campeonato amador, não é aquela coisa séria demais, não. Mas o importante é que todos participam e participam ativamente de todas as atividades esportivas do Clube Náutico. Esse campeonato vai aí até o final do ano, tá? Você vai estar conosco aí até o final de novembro, onde conheceremos os campeões aqui da Copa Náutico, o campeonato oficial. Vai tocando mais uma vez a equipe da Tecelagem Sete Lagoas. Esse aí é o camisa 8. 18, né? 8 não, 18. 18 é o Aguinaldo. Recebeu uma falta, o juizão está em cima. Uma falta perigosa, viu? Pode sair aí um lance
perigoso, um lance importante no jogo. Se bater bem, vai se posicionar lá o Jânio. Ele bate bem na bola, tem experiência, pode aí fazer um bom cruzamento ou então fazer o primeiro gol do jogo. Já temos aí alguns minutos, chegamos a cerca de 28 minutos, autorizou o juizão, vai o Jânio, a batida bateu forte, bateu para fora, bateu para cima. É apenas tiro de meta a favor da equipe Point Car Ecobee. Vai sair jogando lá com o Diego de Paula. Campeonato oficial do Clube Náutico com a nossa transmissão aqui no Canal 13. Oferecimento Apolo, agência de emprego, treinamentos, estágios, recrutamento e seleção de pessoal. www.apolo.srv.br. Se você quiser informação é só ligar 3771-9250. Tentava mais um ataque o Point Car. Recuperação aqui. Ganha o lateral, sai. Você vai pra lá agora. O jogo tá parado, o juiz está ali. Vai lá, parceiro. Falando que foi uma falta, já bateu. Tocou pela direita aqui. Dominou errado. Melhor o Diceu Lopes. Já saiu jogando a equipe do Point Car pelo meio do campo. Tenta mais um ataque, pode sair agora. Sair nada, né? O juizão já tá confirmando que o Bandeira levantou, tava impedido, tava na banheira. O Geraldo Eustáquio. Clube Náutico Colosso Campestre com o futebol amador e você conferindo no Canal 13. Vai disputando lá pela esquerda. Tentava lá o Rodrigo, melhor para a zaga do Point Car. Já sai jogando. Recuperação do ataque da tecelagem em Sete Lagoas. Na disputa com o Luiz Cláudio. Caiu. Juizão Margarida em cima. Está apontando mais uma falta a favor do ataque do Point Car. São oportunidades aí no jogo, né? A bola parada realmente, às vezes, tendo um bom batedor, pode se converter e, logicamente, aproveitar desse momento, já que a bola não entrou até agora. Autorizou o juizão, vai chover lá na área. Chegou lá o goleiro, a sobra para ninguém. Saiu mal o goleiro, né? Saiu mal. O zagueirão tocou para fora e o juizão está dando escanteio a favor da tecelagem Sete Lagoas. Vai no cruzamento lá, vai chuveirar na área, o Jânio. Preferiu o toque de bola, tocou errado, já tirou o zagueiro, a sobra agora é com o Rodrigo. Cruzamento, Luiz Cláudio! Que defesa do Diego! Defesaça, foi lá e jogou para fora. Cabeçada bonita do Luiz Cláudio, hein? Ele tá gordinho, mas tá em forma. Tá ele aí, ó. Vai lá bater o escanteio. É, Luiz Cláudio não brinca em serviço, não. É o escanteio aqui pela direita, a favor da equipe tecelagem Sete Lagoas. Autorizou o juizão, chuveirou na área, corta a zaga, meteu a cabeça. O Geraldo colocando para fora mais um escanteio. São as emoções do campeonato oficial do Clube Náutico no Canal 13. Chuveirou mais uma vez, chegou o goleirão, a bola foi para fora, né? Ele chutou para fora. Dificilmente acontece isso, né? Você bater um escanteio para fora. Realmente tentou bater muito fechado, acabou chutando para fora. Desce lá o Dorval pela direita. Lançou em profundidade, chegou o zagueiro, ganhou de dois, sai jogando a equipe da tecelagem Sete Lagoas. Fica no seu, fica no seu, fica no seu.
Esse é o camisa 16. Inverteu errado. A recuperação lá com o Marcílio. Vai tentar mais um ataque a equipe do Ponte Cá. Tentava o Paulo, chegou ali com falta. O juizão Margarida em cima. Tá dando uma falta agora para a equipe Ponte Cá. Tá sem vida, né? Essa equipe aí, olha pra você ver. Falta a favor deles, eles vão lentamente. Um 3 ali na bola. Campeonato oficial do Clube Náutico. Autorizou, chuveirou na área. Chegou o zagueirão de cabeça tirando. Olha a batida pra cima. Bateu forte, bateu pra cima. Geraldo bateu e caiu, né? Marco Tu! Olha aí! Você reparou o detalhe da bola? Sai jogando mais uma vez a tecelagem Sete Lagoas. Dominou e tocou o Kleber. Seu Geraldo. Kleber. Tocou aqui com camisa 16. Jânio tocou rápido. Tentando mais um ataque. Tocou e tocou mal, melhor para o zagueiro. Chutou em cima, sobrou. Pode sair o primeiro gol. A roubada de bola. Roubou bem a bola ali o Dorval, recuperando a zaga do Ponte Cá. Ataque bom, ataque perigoso. Quase o primeiro gol aí do jogo. Jânio. Cruzamento para o Luiz Cláudio. Chegou o zagueiro, meteu a cabeça na bola. Já dominou o Luciano, tocou pela direita. Tá muito lento, né? Tá muito lento esse ataque do Ponte Cá. Marcos Roberto tocou pela direita. Agora com um pouco mais de velocidade. Tenta mais um ataque com o Jânio. Dominou, girou. O Marcelo, recuperação da equipe Ponte Cá. Está jogando com o Luciano. Melhor lá pela direita. O pessoal desce, ele demora, toca para trás. O pessoal fica irritado, né? Fica irritado porque perde o pique da bola, né? Perde o pique do jogo. Tá muito lento o ataque do Ponte Cá. Aí tocando, né? De pé em pé. Vamos ver se dessa vez dá uma de Barcelona e chega lá. Doval, inversão pela direita. Boa bola. Já dominou o Daniel. Tocou para trás, a batida de longe. Tirou o Leandro, o Leonardo, colocando lá para escanteio. Boa participação do Leonardo agora, evitando aí o ataque, né? Da equipe do Ponte Cá, é Cobia. E você sempre escuta aqui no Náutico, né? Os gritos de todo mundo. Pessoal manifestando. Olha, lançamento, a cabeçada. Bateu no zagueiro. Foi pra fora. É mais um escanteio a favor da Ponte Cá. Juizão está encerrando lá o jogo. Termina, pediu a bola, né? Termina o primeiro tempo. Fechando então com 0-0 Ponte Cá e Cobir. E tecelagem Sete Lagoas. Jogão de bola bastante disputado na categoria sênior. Estreando aqui no Colosso Campestre. Já já nós voltamos com o segundo tempo. As emoções para você com um jogão de bola. É o futebol amador que acontece aqui no Clube Náutico.